Eu preciso, a partir daquela quantidade de butano, eu consigo gerar 6,82 vezes 10 menos 2 mols de CO2. Regra de 3, 2 mols de butano são equivalentes a 8 mols de CO2. Então, 1,72 mol de butano é X. X é igual a 6,88 vezes 10 menos 2 mol de CO2. Então, eu saí de grama de butano para mol de butano para mol de CO2. Agora, o que eu preciso? Eu preciso do que está perguntando o exercício. Quantos gramas de CO2 são formados a partir de 1 grama de butano? Então, é só eu transformar mol de CO2 em grama de CO2. Esqueci de perguntar, tá gravando, né? Começou agora há pouco. Agora, Agora. professor. É, professor. Ficou sem Não só. começou. Não começou do início, mas pegou, já pegou um pouquinho, né? Peguei, peguei. Não, não tem problema, não. Tá bem no início aí. Não, professor, ainda não entendi como é que. Ainda não entendi esse negócio de ser estequiometricamente equivalente. Não, então. Ainda não entendi o que Você vai significa isso. pegar a equação. Ó, aqui é a equação química. O exemplo é clássico. Combustão de um hidrocarboneto. Butano, qualquer hidrocarboneto ou derivado ou álcool, qualquer composto que contenha carbono, hidrogênio e oxigênio, reage com oxigênio para formar oxigênio molecular, né, gasoso, para formar CO2 e água, certo? Aí eu balanceio Certo. essa equação. No caso do butano, olha, eu tenho 2 mols de butano reagindo com 13 mols de O2 para gerar 8 mols de CO2 mais 10 mols de água. Então, eu posso usar quaisquer dessas relações aqui para fazer a conversão. Então, eu sei, por exemplo, que sempre, né, 2 mols de butano são equivalentes a 13 mols de oxigênio. 2 mols de butano são equivalentes a 8 mols de CO2. E 2 mols de butano são equivalentes a 10 mols de água, certo? Só Ah, que tá. nesse exercício aqui, o que que ele está Saquei. perguntando? Ele está perguntando como que eu faço para converter gramas de butano em gramas de CO2. Eu sei que 2 mols de butano são equivalentes, né, eles reagem para formar 8 mols de CO2. Está aqui, ó, está aqui essa Agora não relação, sabe, né? certo? Só não sabe a massa, ele tem que pular com fatores. Se eu tenho gramas de butano, eu transformo isso em mols de butano, usando a massa molar do butano. Então, mol de butano eu transformo em mol de CO2, sabendo que a cada 2 mols de butano eu gero 8 mol de CO2. Né? Então, Tem 8, isso. 1,72 mols de butano vezes 10 menos 2 vão gerar, né? Eu estou multiplicando isso aqui por 8. 1,72 vezes 8 dá 6,82. E agora eu sei quantos mols de CO2 são gerados com 1,72 mols de butano. Aí, sabendo quantos mols, eu vou responder a pergunta do exercício, que é quantos gramas de CO2 são gerados. Então, para saber quantos gramas de CO2 são gerados, eu utilizo a quantidade molar que eu achei e converto para gramas, sabendo que um mol de CO2 são 44 gramas, né, ó. Carbono 12, o oxigênio é 16, vezes 2, 32. 32 Trinta mais e 2, 12. dois, 32 mais 12. Isso. Então, um mol de CO2 são 44 gramas. 6 mol, 6,88 vezes 10 menos 2 mol de CO2 são 3 gramas de CO2. Então, eu respondi a pergunta, né? A partir de 1 grama de butano, eu consigo gerar 3,03 gramas de CO2, mas para isso eu preciso usar a quantidade de matéria, que é o número de mols, e eu preciso saber a equação química balanceada, para saber qual a proporção molar, né, de um reagente para o outro. Okay? E eu posso fazer de uma vez, né, ó. Eu quero saber quantos gramas de CO2 eu formo a partir de 1 grama de butano. Aí, tudo que eu falei aqui, em sequência aqui, eu uso três fatores de conversão. Um mol de butano são 58 gramas de butano,
2 mols de butano são estequiometricamente equivalentes a 8 mols de CO2, e eu sei que 1 mol de CO2 são 44 gramas de CO2. Então, eu corto esse com esse, corto mol de CO2, corto com mol de CO2, grama de butano, eu corto com grama de butano. Aí, de dimensão, o que sobrou foi gramas de CO2, que está aqui, grama de CO2. Aí, eu multiplico 1 por 8 por 44, divido por 58 e divido por 2. Aí, eu chego nesse valor aqui de 3,03 gramas de CO2. Se quiserem fazer por etapa, fica mais fácil, né? Cada etapa de uma vez, cada etapa por vez, pode fazer por regra de 3. Só que aqui é mais rápido e mais eficiente. E se eu quiser calcular outro reagente, eu posso, né? Porque a equação está toda balanceada. Posso, por exemplo, calcular a quantidade de O2 que eu preciso consumir ou a quantidade de água que vai ser produzida. Para calcular a quantidade de O2 consumida, nos baseamos nos coeficientes da equação balanceada, para nos dar o fator estequiométrico apropriado. 2 mols de butano são estequiometricamente equivalentes a 13 mols de O2, né? Vou voltar aqui, ó. A equação balanceada, 2 mols de butano reagem com 13 mols de O2. Então, se eu quiser saber quantos gramas de O2 reagem com 1 grama de butano, é só eu fazer. Eu vou transformar grama de butano em mol de butano, é esse primeiro fator de conversão. Mol de butano em mols de O2, só que aqui ficou uma coisinha. Deixa eu sair aqui, peraí. Ficou um espaço aqui, esse espaço não existe. Então, 1 mol de butano são 58 gramas de butano. Eu sei que 2 mols de butano são estequiometricamente equivalentes a 13 mols de O2. E eu sei também que 1 mol de O2 são 38 gramas de O2. Então, daqui para cá eu passo de gramas de butano para mols de butano. Daqui para cá eu passo de mols de butano para mols de O2. E daqui para cá eu passo de mols de O2 para gramas de O2. E o resultado final que ele quer é em gramas de O2, 3,59 gramas de O2. Então, esse fluxograma aqui mostra o que eu tenho que fazer. Dados gramas da substância A, eu utilizo a massa molar de A para chegar em quantidade de matéria, né? Ou seja, mols da substância A. Uso o coeficiente da equação balanceada para chegar em mols da substância B. Utilizo a massa molar para encontrar, finalmente, gramas da substância B. Então, vamos fazer um exercício. Quantos gramas de água são produzidos na oxidação de 1 grama de glicose? Então, aqui eu tenho a equação balanceada. 1 mol de glicose reage com 6 mols de O2 para produzir 6 mols de CO2 mais 6 mols de água. Então, ele quer saber a quantidade de água produzida. Eu sei que 1 mol de glicose são estequiometricamente equivalentes a 6 mols de água. Então, eu sei quantos mols de glicose correspondem a mols de água, e agora eu preciso saber quantos gramas de glicose respondem a X gramas de água que vão ser formados, né? Eu sei que eu parto de 1 grama de glicose. Então, primeira coisa que eu vou achar, mols de glicose. Eu vou fazer aqui, achar a massa molar de glicose, né? 72 carbono mais 12 hidrogênios dá 72, 82. 4 mais 16 vezes 6 dá 76, soma 84, 76, isso aqui dá 180. Então, 1 mol de glicose equivale a 180 gramas de glicose.
Se um mol de glicose são 180 gramas de glicose, 1 grama de glicose é X. Aí eu acho esse valor aqui, ó, 0,0055 mol de glicose. Então, 1 grama de glicose são 0,0055 mol de glicose. Bom, se 1 mol de glicose formam 6 mols de água, 0,0055 mols de glicose formam quantos mols de água? Fator de conversão. Então, eu acho aqui que 1 mol de glicose equivale a 6 mols de água, portanto, os mols de glicose aqui são iguais a 0,0055 vezes 6, né? Vou multiplicar por 6, aí vai dar 0,033 mols de água. Então, eu achei quantos mols de água são formados nessa conversão aqui. Mas aí eu preciso o valor final, que é gramas de água. Quantos gramas de água são formados? 0,033 mols de água, vamos multiplicar um fator de conversão. 1 mol de água são 18 mols de água, massa molar da água. Então, se 1 mol de água são 18 gramas de água, 0,033 mols de água são 0,594, aproximadamente 0,6 gramas de água. Portanto, são produzidos na oxidação de 1 grama de glicose, 0,6 gramas de água, né? E consegui chegar nesse valor usando a massa molar de cada um deles e a equação balanceada, sabendo que 1 mol de glicose equivale a 6 mols de água. A decomposição de KClO3, que é o clorato de potássio, geralmente é usada para produzir pequenas quantidades de O2 no laboratório. Aqui é dada a equação balanceada. 2 mols de KClO3 formam 2 mols de KCl mais 3 mols de O2. Quantos gramas de O2 podem ser formados ou preparados a partir de 4,5 gramas de KClO3? Vocês vão ver que a coisa é repetitiva. Olha, eu tenho gramas de KClO3 e quero chegar em gramas de O2. Então, eu vou usar mols de KClO3, vou usar a quantidade, estequiometricamente equivalente, né? Eu sei que 2 mols de KClO3 são estequiometricamente equivalentes a 3 mols de O2, e finalmente vou usar a relação molar, né? Sabendo que 1 mol de O2 são 32 gramas. Então, vou fazer isso tudo de uma vez, um fator de conversão só. Aliás, 3, né? Que são tudo na mesma equação. Então, eu parto de 4,50 gramas de KClO3, multiplico isso pela relação molar, 1 mol de KClO3 são 122,5 gramas de KClO3. Eu sei que 3 mols de O2 são formados a partir de 2 mols de KClO3, e sei que 1 mol de O2 são 32 gramas de O2. Então, eu corto mol de O2 com mol de O2, corto mol de KClO3 com mol de KClO3 e corto grama de KClO3 com grama de KClO3. Então, esse 4,50 vezes 1 vezes 3 vezes 32, dividido por 122, dividido por 2, dá 1,76 gramas. De quê? De O2. Então, a partir de 4,50 gramas de KClO3, eu consigo formar 1,76 gramas de O2. Reagentes limitantes. Em reações químicas, quando um dos reagentes é usado completamente antes dos outros, a equação para tão logo que algum dos reagentes é totalmente consumido, deixando o reagente em excesso como sobra. Suponha, por exemplo, que tenhamos uma mistura de 10 mols de H2 e 7 mols de O2, que reagem para formar água. Eu já sei a equação balanceada da água. Qual que é? 2 mols de hidrogênio mais 1 mol de oxigênio formam
2 mols de água. Então, para saber quantos mols de hidrogênio, uma vez que 2 mols de hidrogênio reagem com 1 mol de oxigênio, 10 mols de hidrogênio vão reagir com quantos mols de oxigênio? Então, eu faço aqui, ó, os mols de oxigênio, que vão reagir com 10 mols de hidrogênio, é uma regra de 3, ou fator de conversão. Eu sei que 1 mol de oxigênio reage com 2 mols de hidrogênio, aqui é H2. Vou tentar consertar aqui. H2. 1 mol de oxigênio reage com 2 mols de H2. 10 mols de H2, então, reagem com X, né? Então, fazendo a conversão, 10 dividido por 2 dá 5. Então, se 2 mols, isso aqui dá para fazer de cabeça, né? Ó, se 2 mols de H2 reagem com 1 mol de O2, 10 mols de H2 vão reagir com 5 mols de O2, certo? E se eu tiver 7 mols de O2, o que que acontece? Só 5 que reagem. Esses 2 mols excedentes, eles não reagem, né? Então, isso vai sobrar no final da reação. O reagente que é completamente consumido, ele é chamado de reagente limitante. Então, nesse caso aqui, o H2 é o reagente limitante, porque quando ele reage, né, 10 mols de H2 com 5 mols de O2, eu consumi todo o meu H2, certo? E não consumi todo o O2, por quê? Porque eu tenho 7 mols de O2 e 10 mols de H2 reagiram com 5 mols de O2. Todo o H2 foi consumido, então ele é o limitante, porque a quantidade de produto formado é limitado pela quantidade de H2 no meio. E o O2 é o reagente em excesso, por quê? Porque quando 5 mols reagem, aí ainda sobra 2 mols, né? Eu tenho um excesso de 2 mols aqui. Esses 2 mols nunca vão reagir. Por quê? Porque todo o H2 já foi consumido pelos 5 mols. Então, os dois que sobram são reagente em excesso. Aqui uma situação, né, uma ilustração interessante, olha. Eu tenho 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 a 2. E tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tenho 10H2 e tenho 7 a 2. Depois da reação, olha, eu tenho 10 moléculas de água. Estou pensando na equação balanceada, né? 10H2 mais 5A2 geram 10 água. E aqui as duas moléculas de O2 que não reagiram. Elas sobram, né? Elas são reagente em excesso. O reagente completamente consumido em uma reação é chamado reagente limitante, porque ele determina ou limita a quantidade de produto formado. Os outros reagentes são chamados reagentes em excesso. No nosso exemplo, H2 é o reagente limitante, o que significa que uma vez que todo o H2 tiver sido consumido, a reação para. O O2 é o reagente em excesso. E às vezes sobra quando a reação termina. Então, aqui as quantidades iniciais: 10 mols de H2, 7 mols de O2. Aqui as quantidades consumidas: 10 mols de H2, 5 mols de O2. E as quantidades finais: todo o H2 é consumido, ainda sobra O2. Esse é o limitante, esse é o reagente em excesso. E aqui a quantidade de água formada. Então vamos praticar. O mais importante processo comercial para converter nitrogênio do ar em compostos contendo nitrogênio é baseado na reação de nitrogênio e hidrogênio para formar NH3, amônia. Então, nitrogênio mais. Aqui eu tenho a equação balanceada. 1 mol de nitrogênio mais 3 mols de hidrogênio vão formar 2 mols de amônia, certo? A pergunta então é a seguinte: qual a quantidade de matéria ou qual o número de mols de amônia
que podem ser formadas a partir de 3 mols de nitrogênio e 6 mols de hidrogênio. A primeira coisa que eu preciso descobrir aqui é qual reagente limitante. Por quê? Porque, imagina o seguinte, o reagente em excesso, se eu converter ele em número de mols, vai dar mais mols do que tem aqui na equação balanceada, né? Porque ele está em excesso. Então, vamos supor que o H2 seja um reagente em excesso. Aí, na hora que eu achar a quantidade em gramas de H2 e converter isso para mol, aí eu não vou achar 3 mols, eu vou achar mais que 3 mols. Então, se eu for comparar, né, ou fazer uma equivalência da quantidade de H2 com a quantidade de amônia formada, não vai dar certo. Por quê? Porque eu não vou estar trabalhando com o meu coeficiente correto. Eu vou estar trabalhando com o excesso do reagente. Então, eu tenho sempre que saber quem é o limitante. E eu vou comparar o reagente limitante com o produto, sabendo que o limitante está no limite dele, né? Como o próprio nome diz, todo reagente consumido, eu vou ter o número de mols aqui correto, né? Para comparar com a quantidade de produto formado. Então, eu vou tentar ser mais didático aqui. 3 mols de nitrogênio, olha só, 1 mol de nitrogênio reagem com 3 mols de hidrogênio. Portanto, 3 mols de nitrogênio vão reagir com quantos mols de hidrogênio? Se eu fizer uma regrinha de 3 aí, de cabeça, 9 mols, né? Se 1 é 1, tá para 3, assim como 3 tá para 9. Mas eu não tenho 9 mols de hidrogênio, eu tenho 6 mols de hidrogênio. Portanto, o hidrogênio é o reagente limitante, certo? Eu posso dizer também que se 3 mols de hidrogênio estão para 1 mol de nitrogênio, 6 mols de hidrogênio estão para 2 mols de nitrogênio, né? Se 3 está para 1, 6 está para 2. Mas eu não tenho 2, eu tenho mais do que 2, eu tenho 3 mols de nitrogênio. Então, isso significa que o nitrogênio está em excesso. Se 6 de hidrogênio reagem com 2 do nitrogênio, e eu tenho 3 do nitrogênio, eu tenho aqui o quê? 1 mol de nitrogênio está em excesso. O nitrogênio é o reagente que está em excesso. Portanto, o hidrogênio é o meu reagente limitante. A quantidade de amônia formada vai ser limitada pelo consumo de hidrogênio. Uma vez que todo hidrogênio for consumido, eu não tenho mais como formar mais amônia, porque todo o hidrogênio foi consumido. Apesar de sobrar nitrogênio no final, só que esse nitrogênio não tem ninguém para reagir com ele, porque o meu reagente limitante foi completamente consumido, certo? Então, eu vou partir do meu reagente limitante para responder a pergunta aqui, né? Qual a quantidade de matéria, ou seja, quantos mols de amônia são formados a partir dessas quantidades aqui, né? Então, comparando com o meu limitante, eu tenho que os mols de hidrogênio que serão utilizados, né? Aí eu vou fazer aqui um fator de conversão. Poderia ser uma regra de 3 também. Não, isso aqui eu já falei. Isso aqui eu expliquei com outras palavras para chegar, né, em quem é o limitante. Esse aqui vai ser o que está o limitante, porque 6, né? Eu preciso de 6. E chego em 9. E aqui a amônia, então, eu vou comparar com o hidrogênio. Então, esquece esse de cima aqui. Vamos para o de baixo. Qual a quantidade de amônia formada? Eu tenho 6 mols de hidrogênio, que são completamente consumidos, e eu sei que 3 mols de hidrogênio geram 2 mols de amônia. Isso está na minha equação, ó. 3 mols de hidrogênio geram 2 mols de amônia. Então, esse hidrogênio aqui ele vai ser todo consumido para formar 2 mols de amônia, né? Olha, eu não podia fazer essa mesma conta aqui com o nitrogênio, né? Por quê? Porque eu ia ter um erro aqui, porque eu tenho
total de nitrogênio consumido é de 2 mols. Né? Então, se eu trabalhar com o valor de 2 mols aqui, eu ia chegar na quantidade de amônia no final, que ia ter um excesso de hidrogênio. Então, como eu não sei, antes de fazer esse cálculo todo que eu fiz aqui, eu não sei se o nitrogênio tem excesso, isso ia cair num erro. Por quê? Porque eu ia formar mais amônia a partir de 3 mol de nitrogênio, eu ia formar mais amônia do que o valor real que vai ser formado, né? Então, eu não posso trabalhar com as quantidades de nitrogênio. Trabalhando com a quantidade de hidrogênio, eu tenho que 6 mols de hidrogênio formam, são equivalentes a 4 mols de amônia. Se 3 mols de hidrogênio formam 2 mols de amônia, 6 mols de hidrogênio formam 4 mols de amônia. Então, gente, em resumo é isso. Eu preciso saber quem é o limitante e quem é o reagente em excesso, e esse reagente limitante, eu sabendo que ele é todo consumido para formar todo o produto, eu vou usar ele como ponto de partida para converter o reagente no produto, e nesse momento eu deixo o reagente em excesso de lado, ok? Mais um aqui. Considere a seguinte reação. 2 mols de fosfato de sódio reagem com 3 mols de nitrato de bário para formar 1 mol de fosfato de bário mais 6 mols de nitrato de sódio. Suponha que uma solução contendo 3,5 gramas de fosfato de sódio é misturada com a solução contendo 6,40 gramas de nitrato de bário. Quantos gramas de fosfato de bário podem ser formados? Esse aqui é muito parecido com o anterior, né? Qual que é a diferença? É que é dada a massa em gramas. Então, se é dada a massa em gramas, eu não consigo saber quem está em excesso. Eu preciso da massa molar, né? Porque com a massa molar eu vou descobrir quem é o reagente limitante e quem é o reagente em excesso. Aí o reagente limitante eu utilizo para chegar no meu produto. Então, aqui eu vou pegar a massa molecular deste e a massa molecular deste e transformar esses gramas aqui em mol. Quantos mols de Na3PO4 eu tenho? 3,5 gramas, que multiplica o fator de conversão. 1 mol de Na3PO4 são 164 gramas, portanto, eu tenho 0,0213 mols de fosfato de sódio. Mesma coisa para o nitrato de bário. 6,40 gramas, dado no enunciado, que multiplica o fator de conversão. 1 mol de nitrato de bário são, coincidentemente, também 164 gramas. E aqui eu chego em 0,0245 mols de nitrato de bário. Qual desses é o reagente limitante e qual é o reagente em excesso? Ó, vamos pegar a equação balanceada e ver aqui as quantidades de mol. 3 mols de nitrato de bário são equivalentes a 2 mols de fosfato de sódio, né? Então, se eu dividir esse por esse, eu chego no valor 1,5. 3 por 2, 1,5. E se eu dividir 0,0245 por 0,0213, vou ter três situações. Se essa divisão aqui der 1,5, os reagentes estão estequiometricamente equivalentes. Se esse valor der mais de 1,5, significa que esse aqui tem excesso, né? Olha, se 3 para 2 dá 1,5, um valor maior que 1,5 vai dar excesso desse reagente aqui. Significa que tem mais dele do que desse aqui. E se o valor der menor que 1,5, quem está em excesso é esse aqui. Então, quando eu divido 0,0245 por 0,0213, isso dá 1,15. O que que significa isso? Que o reagente que está em excesso é o meu nitrato, né, esse aqui que está menor que 1,5 aqui, nitrato de sódio.
portanto, reagente limitante é o nitrato de bário, é o fosfato só de nitrato de bário. Significa o quê? Esse reagente vai ser todo consumido e esse reagente aqui não vai ser todo consumido. Posso também fazer a regra de 3, né? 2 mols de nitrato, 2 mols de fosfato de sódio são equivalentes a 3 mols de nitrato de bário. X mols de fosfato de sódio são quantos? Eita, eu errei aqui, peraí. Aqui precisava colocar o... Não, não errei não, desculpa. É isso mesmo. 2 mols desse reage com 3 mols desse. X mols de nitrato de fosfato de sódio são 0,0245 mols de nitrato de bário. Quando eu faço essa regra de 3 aqui, eu chego no seguinte valor. 0,245 desse vão reagir exatamente com 0,016 desse. Só que, quando eu venho aqui, o que, que eu acho? Que eu tenho 0,0213. Portanto, 0,0213 menos, vou fazer a conta aqui, ó, 0,0213 menos 0,016, eu tenho um excesso do fosfato de sódio, fazendo essa regra de 3 aqui, de 0,005 mol, né? Mais uma vez provando que o fosfato de sódio está em excesso e o nitrato de bário é o meu reagente limitante. Portanto, o limitante, que é o que vai ser todo consumido, eu utilizo ele para calcular quantos gramas do Na3, do, aliás, quantos gramas do produto aqui, desse produto aqui são formados, né? Ba3PO42. Então, quantos gramas de Ba3PO42 podem ser formados? Eu tenho 0,0245 mols de BaNO3-2, que é o meu reagente limitante. Eu sei que 1 mol de Ba3PO42 são estequiometricamente equivalentes lá na reação balanceada, né? Eles são estequiometricamente equivalentes a 3 mols de BaNO3-2. Então, esse aqui é um fator de conversão. Corta esse com esse, eu chego que... sim, tem um segundo aqui também, né? Porque ele quer saber de volta para gramas. Aí, quando eu faço essa conversão, eu chego em mols do produto. Mols do produto, né? Essa conversão aqui vai me dar mols de Ba3PO4. Mas eu preciso dos gramas, foi o que perguntou lá. Então, eu sei que 1 mol de Ba3PO42 são 602 gramas. Então, cortando mol com mol, eu vou chegar no resultado final de 4,92 gramas de Ba3PO42. Portanto, a partir de... 6,40 gramas de BaNO3-2, desculpa, de Na3PO4, que é o meu limitante. Não, esse é o limitante. Esse é o limitante que chega nesse aqui. Então, portanto, a partir de 6,40 gramas desse, eu chego em 4,92 gramas desse aqui, certo? Sabendo que esse é o limitante, e esse aqui é o meu produto, e esse é o reagente que tem excesso. Quando eu descubro que ele tem excesso, eu deixo ele de lado. Não sei se ficou meio confuso aí, mas é isso aí. É muita continha, né? Muita informação. Algumas vezes até o professor fica meio perdido, porque são muitos detalhezinhos. Mas vocês precisam estudar, né? Eu, quando vou preparar essa aula aqui, eu dou essa aula todo semestre, mesmo assim... Eu leio bastante antes da aula, eu relembro o conteúdo, eu resolvo esses exercícios, e ainda assim, às vezes, me perco ali, preciso me encontrar. Imagina vocês, né, que estão agora aprendendo conteúdo. Tem que estudar. Eu mandei a lista de exercício, aqui acaba, né? A gente acaba aqui por hoje. Eu mandei para vocês a lista de exercício e vou agora enviar o formulário de presença. E mandei também esse PowerPoint aí, vocês podem estudar. Podem depois olhar no YouTube. Deixa eu só preparar o formulário para vocês assinarem.
Professor, o senhor aceita a lista, a entrega da lista até terça, né? Por Caso quê? no dia da aula. Não, só para saber a entrega da lista. Ah, como tu. Agora os assuntos vão ser mais longos, né? Primeiro foi mais rápido. Então, provavelmente vão ser 3, 4 aulas cada assunto. Podem me entregar até quinta, não tem problema não. Tá certo. Obrigado. Assim, eu vou numa quinta, vocês têm uma semana para resolver. Tá certo. Beleza. Obrigado, professor. Professor, o senhor já corrigiu aquelas listas? A gente Ainda não não tem. comecei. Eu ia corrigir hoje, mas eu acabei tendo um problema com o meu notebook, tive que levar ele na assistência. Eu ia começar a corrigir hoje, mas eu vou começar breve. Certo. O senhor vai disponibilizar no Moodle ou pelo e-mail as respectivas Não, pontuações? por e-mail mesmo. Certo. Eu apanho muito do Moodle, prefiro trabalhar com e-mail. E tem outra coisa. O senhor sabe mais ou menos quando é que vai ser a data das provas AB1 e AB2? A B1 é a lista de exercícios, a média das listas. E a B2 vai ser uma prova depois, no final, antes do Natal. Justo. Porque eu não sei se vocês sabem, o semestre ele acaba final de janeiro, mas foi dada a opção para os professores de terminar antes do Natal com atividades extras. Por isso que eu dou, a minha ideia era dar uma lista de exercícios por semana. Só que eu preferi dar por capítulo, então não vai dar toda semana. Mas ainda assim, isso está contando como se fosse uma atividade, né? Semanal. Então, com isso, a gente vai ter o prazo encurtado e até o final, até o Natal, vocês vão saber se passaram ou não. Aí, essa prova B2 vai ser meados de dezembro, né? Porque depois ainda tem que ter um prazo para reavaliação e final. A B2 Mas o A1 vai ser a média das listas. ela vai funcionar da mesma forma que as listas, assim, ou como que vai funcionar? Você pode nos dizer? Não tem, vai ser parecido com as listas. Eu não vou ficar inventando coisa, dificultando a vida de vocês. A diferença é que é muito provavelmente que eu dei individual, né? Mas assim, vou dar um prazo, vocês podem consultar, podem conversar entre si. A ideia aqui é aprender, não é ficar atrapalhando a vida do aluno e nem tentando ferrar ninguém, não. A ideia é que vocês aprendam, que vocês participem e é isso. É uma matéria já difícil. Já chatinha, já são muitos detalhes, mas é uma matéria básica, né? A minha ideia é que vocês prestem atenção na aula, entendam, aprendam e praticam. Aí depois, vocês, quando chegarem lá na química orgânica, vocês lembram dos conceitos de elétrons, de elétrons de valência, de estequiometria. Precisa lembrar para na hora que precisar resolver um problema de uma disciplina posterior, vocês têm essa base. E já usar Entende? isso naqueles negócios de teoria das orbitais moleculares, essas coisas, né, professor? Exatamente, mas eu não vou ficar aprofundando muito isso aí também, não. Eu acho que não é o objetivo aqui. Valeu. Ok, gente? Então é isso. Tá certo, beleza. Professor, só mais Assinem aí. uma coisa. Diga-me. É que teve uma menina que teve que ir no médico, disse que estava com sintoma de Covid e tinha mandado um e-mail para o senhor, Ela mandou. Manda o link avisando do. que ia ter que faltar. Pode dar para ela esse link aí para ela assinar a lista de presença. Sim, foi para o vou mandar. Obrigado. Ok, gente? É. E valeu, pessoal. Os assuntos do semestre ou não? Se eu sei. Não, se é a prova B2. Ela vai ser.